certeza é bom, GK, tem que lembrar disso. Muito bom. Foco, foco, foco. Esquerda. E lareira, alguém tem drone? Nossa, que ruim. Peguei o lareira, Pedro. Pegaram ele. Vou roubar. Eu tenho pipi aqui. E o tio? Peguei Yana. Peguei Estrela aqui, hein? Não consegui. Tá, desce o animal, João. Peguei. Nossa, peguei muito. Rapel branca. Peguei um. Onde está? Matei, sei lá. Nossa! Não pode. Ai! Nossa! Vocês vão ver os caras. Ah tá. Faz aí de cima. Desceu amarelo. Peguei. Bandeira, João. Abrindo, tá vermelho, abrindo. Não sabe de você. Abrindo. Entrou, entrou bom, viu? É, tá bom, bicho. Mano. Boa, é um. Abrindo, abrindo. Tá avançando. Tá, fui direito, fui direito. Ai, jogou muito.